Item 27, processo 48.500, 2366, 2331. Pedido de reconsideração interposto pela Companhia de Energia Elétrica do Estado de Tocantins, em face da resolução autorizativa 1564 de 2013, que homologou o resultado do reajuste tarifário anual de 2013 da concessionária, fixou as tarifas dos sistemas de distribuição e de energia e atualizou a tarifa de energia elétrica da geração distribuída, decorrente do seu processo de desverticalização. Diretor relator, doutor André Peptoni. Resolução 1564 de 2013 homologou o resultado do reajuste tarifário da concessionária, a Celtins, fixou as tarifas do sistema de distribuição e a tarifa de energia, atualizou a tarifa de energia elétrica da geração distribuída, decorrente do seu processo de desverticalização relativo às geradoras Alvorada Energia, Isamu Iqueda e Socib Energia. Inconformada em 12 de junho de 2013, a Celtins, depois de pedido de reconsideração da decisão contida na resolução que aprovou o reajuste tarifário, e alegou o seguinte: pleiteou ajustar a receita anual verificada, considerando o processo tarifário, e publicar a modalidade de tarifa referente ao uso de distribuição subgrupo A4 para a distribuidora SEMAR. Em 30 de abril de 2014, a SRE emitiu a nota técnica 150, na qual analisou o pleito da Celtins e recomendou o deferimento no que diz respeito ao ajuste da receita anual verificada, e informou que a tarifa de uso de distribuição do subgrupo A4 para a SEMAR fora publicada por meio de retificação da resolução homologatória 1564. Então, também já foi atendido no caso. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de um pedido de reconsideração interposto pela Celtins em face na resolução 1564 de 2013. A matéria aqui é predominante técnica e não demanda uma manifestação jurídica da Procuradoria. A matéria está no âmbito da competência da diretoria e está em condição de ser deliberada. Então, o pleito é recepcionado. A SRE, ao analisar o pedido de reconsideração da Celtins, constatou que a receita verificada anual em R0, adotada no processo de reajuste de 2013, não foi corretamente apurada, pois não considerou a receita relativa aos consumidores livres de fontes incentivadas nos níveis A3A e A4 azul, o que implicou a redução artificial da parcela B na data de referência anterior e, portanto, esse ajuste necessita ser realizado. O ajuste na receita anual verificada resultou em nova receita econômica, passando de 585 milhões para 593 milhões aproximadamente. Assim, uma diferença de aproximadamente 7 milhões e 600 deverá ser considerada como ajuste econômico no reajuste tarifário anual de seguinte da Celtins, de forma a ajustar a base tarifária econômica, bem como deverá constituir o componente financeiro em razão da ausência da cobertura tarifária correspondente a esse valor no período de referência julho a junho. A data de aniversário é junho, não é isso? Então, agora em junho, no reajuste da Celtins, será reparada essa questão. O valor desse componente financeiro a ser apurado conforme o disposto no parágrafo 54 da seção 4.7 do módulo 3.1 do PRORET será conhecido e, em definitivo, somente após o fechamento do mercado de referência do reajuste 2014 e do IGP-M acumulado no período. Referentemente à tarifa de uso de distribuição do A4, esclarece que a resolução foi republicada contendo essa tarifa. Logo, a partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.002366.2013, dígito 31, voto por conhecido o pedido de reconsideração interposto pela Celtins, em face à resolução autorizativa que aprovou seu reajuste tarifário, para dar-lhe provimento e corrigir a base tarifária da concessionária, considerando o reajuste tarifário de 2013 em R$ 7.621.000 aproximadamente, e considerar no reajuste tarifário 2014 da Celtins o componente financeiro a ser apurado conforme o disposto no módulo 3.1 do PRORET, em razão da ausência da cobertura tarifária correspondente ao valor informado no item A, entre julho de 2013 a junho de 2014, considerando o mercado de referência do reajuste de 2014 e o IGP-M do período ao voto. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu
por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela CELTINS, em face da resolução autorizativa 1564/2013, no mérito dar-lhe provimento para a corrigir a base tarifária econômica da concessionária, considerado no reajuste tarifário de 2013 em R$ 7.621.874, e considerar no reajuste tarifário de 2014 da CELTINS, componente financeiro a ser apurado conforme disposto no, na seção 4.7 do submódulo 3.1 do PRORET, em razão da ausência de cobertura tarifária correspondente ao valor informado no item A entre julho de 2013 e junho de 2014, considerando o mercado de referência do reajuste 2014 e o IGPM acumulado no período. Próximo item.